Você nunca ficará com medo de bandidos se você conhecer as técnicas de autodefesa eficazes. Megan está de bom humor e não espera nada de ruim. Mas aí vem! O criminoso está do outro lado da cerca, então ele pula no quintal. E ele ataca a garota, colocando até um lenço em sua boca. E em segundos, Megan acorda no banco de trás do carro, com as mãos atadas com fita adesiva. O que ela deveria fazer agora? É uma situação desesperadora, mas não é tão impossível. Pegue um brinco. Agora você pode usá-lo para rasgar a fita. Morda o brinco e... Liberdade! Mas aqui vem o bandido. É muito cedo para relaxar. Então finja ter medo e deite-se. O sequestrador senta-se com confiança ao volante. É um bom momento para um truque com um lenço. Jogue em volta do pescoço do sequestrador e amarre no banco. Você pode fugir. Um lenço em troca da liberdade é um pequeno sacrifício. Mas nem todo assalto tem a mesma configuração. Às vezes as meninas também podem atacar. Um bom exemplo são essas duas garotas. E uma delas tem um bastão. Eu acho que Tyler está em perigo. O que ele pode fazer? Ele pode agir. Ah, meu coração! Ai, dói! As meninas ficam com medo. Elas não estavam esperando por isso. E se ele morrer de medo? Tudo por nossa causa! Sim, acho que elas não vão perceber que esse ataque cardíaco é apenas um pouco de improviso. Enquanto as meninas discutem, é hora de partir. Espera, onde ele está? Ele desapareceu ou algo assim? Existem diferentes tipos de estudantes na faculdade. Aqui está Nick, uma boa aluna lendo um livro. Mas ela está sendo assediada. Ele está sendo tão agressivo. A situação está ficando ruim. Mas até um verme iria revidar. Bata com a lombada do livro em seus dedos. Empurre o valentão com uma mesa. E agora, a cereja no topo. Bata sua cabeça com o livro. Deite-se e descanse um pouco. Mesmo quando você está apenas pendurando sua roupa, você pode ser atacado. Nick, vestida com cobertor, decide trollar a Megan e atacá-la. Essa não foi uma ótima ideia. Megan tem um prendedor de roupa na mão, que vai direto para o nariz de Nick. Isso dói? Dói demais! O dia de trabalho acabou. Hora de ir para casa. Ok, peguei minha bolsa, estamos prontos para ir. Mas esse jovem decidiu que o final do dia é a melhor hora para cometer um crime e tomar a bolsa de Megan. Infelizmente para ele, ela está de salto alto. Um chute no queixo é muito desagradável. E com sapatos como esse é ainda pior. Ele levou um salto no pescoço. Isso vai te ensinar a pensar que as mulheres são fracas. Isso vai te ensinar a não pensar que as mulheres são fracas. Uma garota solitária é o alvo perfeito para o ataque. E Nick corre o risco de se tornar uma. Esse ladrão está super determinado. Ele está ameaçando ela. E ela parece assustada e disposta a fazer qualquer coisa para fazê-lo ter piedade. Mas ela está apenas fingindo. Ela o faz pensar que é indefesa. Ela bate no pomo de Adão do ladrão com a lateral da mão. É uma técnica muito dolorosa. Então ele libera sua vítima e ela pode fugir. Megan sai de casa e não faz ideia que ela está sendo seguida. O objetivo da ladra é pegar o telefone dela. Por que sinto que tem alguém atrás de mim? A assaltante continua seguindo. Ele está fazendo todos os tipos de truques. Mas Megan já está ciente. Ok, ela precisa checar a carteira e escondê-la com segurança. E agora é hora de enganar a ladra. Oi, querido, eu já estou aqui. O quê? Você estará aqui em um minuto? Você
Você trouxe nosso Doberman com você, né? Fale o mais casualmente possível. Não acredito que um ladrão precise de testemunhas extras. Ou um cachorro. Menos um problema. Certifique-se de que o criminoso sabe que você tem alguém para protegê-la. Finalmente, minhas rosquinhas favoritas! Coloque as rosquinhas no prato e coloque a caixa vazia no lixo. O mal está escondido atrás da porta do armário. Mas Nick ainda não o vê. Ah, aí vou eu! Ela não está assustada. Está determinada. Vamos começar o show. Jogar pratos é uma ótima maneira de confundi-lo. Isso é esperto. Ah, o mais importante. É eficaz. Mas as rosquinhas terão que ser movidas. Bem, pelo menos você pode usar uma em vez de uma mordaça. Aí vem o prato principal. Às vezes, sentado no computador, você fica tão entretido que não nota nada ao seu redor. E de repente, há uns sons suspeitos na casa. Ladrões entraram? Olhe para a porta com cuidado. Ah, não! É um ladrão! Estou com tanto medo! Você precisa apagar as luzes e se esconder. Comece pegando uma lanterna. É uma ótima maneira de confundir o ladrão. Segue o ladrão com a lanterna. Ele perdeu o ritmo. Agora você só precisa agarrar o pulso dele. Torce e puxe o braço para baixo. O inimigo foi neutralizado. Agora você pode correr e pedir ajuda. Encontrar um cara agressivo na escada não é o melhor momento da vida de uma garota. Mas acontece às vezes. O que significa que você precisa saber como se defender. Agache. Saque o atacante na virilha. E depois na mandíbula. Tchau, tchau. Corra, Megan, corra! Uma briga com um cara pode ter uma grande reviravolta. A garota decidiu chutar o namorado para fora de casa, vendo traços de traição em forma de batom no pescoço. Mas o namorado não quer sair e ele está batendo na porta. Vamos aproveitar isso. Você precisa puxar o cara para dentro. E então espremê-lo com a porta. E empurrá-lo para fora. Ufa! Acabei de tirar o lixo. Os artistas são delicados e indefesos. E às vezes pessoas com más intenções podem tirar proveito disso. Então Megan parece estar em uma situação ruim. O intruso está prestes a roubar uma pintura inacabada, oferecendo um punhado de moedas em troca. Qualquer um pode ofender um artista. Mas nem todo mundo tem tempo para fugir. Um golpe com um cavalete é o que o vilão recebe em troca. E a moldura? Ele pode ficar com ela. Ah, essas pessoas! Eles estão roubando minha inspiração. Uma garota com uma bolsa atrai ladrões. Foi o que aconteceu com Megan. Um ladrão tenta pegar sua bolsa, mas ele está mexendo com a garota errada. Megan conhece uma ótima maneira de desarmar um ladrão. Você tem que puxar a bolsa com toda a sua força e então puxá-la para baixo. O ladrão cai. Agora você precisa fugir. Mas ela tem memória curta. E agora voltou a se descuidar. Déjà vu. Aqui está outro meliante com mais intenções. Mas dessa vez a arma da garota é sua bolsa. Enrole a corrente em volta da mão como se fosse um soco inglês. E dê um soco na cara do ladrão. Vitória! Isso vai te ensinar a não atacar garotas indefesas. É ótimo sentar em uma cadeira com um livro, mas não há descanso para os malvados. Há um cara agressivo bem ao seu lado. Você pode fazer menos barulho. As palavras de Nick não estão funcionando. Ele está começando a atacar a garota. Bem, você terá que demonstrar suas técnicas de autodefesa. Aperte a parte interna do braço. Ai, isso dói! E se o valentão não entender, pegue sua clavícula. É um truque muito eficaz para silenciar seu oponente. Talvez ele fique mais quieto agora. Silêncio! A vida é muito imprevisível. Nick e Megan estão conversando no sofá. Mas quando Cindy aparece, eles imediatamente se transformam em rivais que não podem dividir um ingresso. Nick usa um truque de defesa pessoal.
Ela pega o rabo de cavalo de Megan e puxa sua cabeça para trás. Ela tenta resistir segurando a cabeça da sua rival com as pernas. Um movimento brusco faz Nick rolar para frente. Mas, como resultado, ela é quem recebe o ingresso. É meu! É meu! Megan também não desiste tão facilmente. Eventualmente, o bilhete foi destruído e elas entraram numa briga. Então ninguém vai ficar com ele. Você já usou esses truques de autodefesa? Realmente esperamos que não. E esperamos que você nunca precise. Mas não faz mal conhecê-los. Comente abaixo e nos diga qual dessas técnicas a surpreendeu mais. Clique em curtir se você gostou desse vídeo. Se inscreva no nosso canal. E clique no botão da campainha para não perder mais ataques de autodefesa do Trum Trum.